pessoal, aqui é o Vitor e estamos mais uma vez jogando um jogo diferenciado. Tá, a última vez eu trouxe aquelas vacas mutantes. Agora vamos jogar um jogo chamado Flappy Bird. Eu não sei se é o original, mas vamos tentar. Essa skin não é minha, eu não escolho. Quando eu morro, eu uso uma skin diferente. Eu estava tentando e eu consegui chegar até o nível 21. Eu vou tentar zerar esse jogo. Eu posso trazer uma série se vocês quiserem. Ih, perdi. Tentando zerar esse jogo. E tinha propaganda, mas não, eu não trouxe a propaganda, porque propaganda... E lá vem propaganda. Não veio? Que delícia. Putz, propaganda. Pronto. Vamos tentar de novo. Ai, putz, perdi. Não. E a propaganda passou. Vamos tentar de novo. A gente vê a cara desses caras que eles estão sofrendo. Eles estão fugindo de alguma coisa. Do que será? Será do Mario? Porque é cano. Será o quê? Bem, gente, esse jogo não tem muita coisa pra fazer. É só tentar chegar até o level 1000 e só. O ruim é que não para na fase em que você fez. Bem, daí seria bem fácil, mas... Ou poderia ter 3 vidas, sei lá. Nossa, eu estou indo muito bem aí, porque eu fui abrir minha boca. Aí, pessoal, eu voltei e estou pronto para jogar de novo. Vamos lá. Opa, passei do cano. Quer saber? Eu não vou falar que eu estou indo bem, porque tá eu pato e passo vergonha. Tá, só se eu chegar no nível 10, tá aí eu falo que eu tô indo bem. Mas se eu não conseguir, daí eu não falo. Ai. Dá pra sentir a dor desses animais. Quer dizer, desses passarinhos. Pobrezinhos. Sabia que o criador desse jogo achou que era muito difícil os jogos de hoje, porque precisavam apertar um montão de botões. Então ele fez esse que só apertava um, que é um pouco mais difícil do que qualquer um jogo. Não, Sonic é mais difícil. Se quiserem que eu traga Sonic ou outros jogos que vocês querem, escrevam nos comentários. Eu provavelmente vou ler. Vamos lá. Ai, não, perdi. Tá, vamos lá. 1, 2, 3. Quase que foi 4. Voltei depois de uma breve descansada, porque tava precisando. 4, 5, 6, 7, 8. Não. Perdi. Então eu voltei. Eu só acabo esse vídeo depois que eu passar o meu recorde. Tá. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Bem, gente, esse foi o vídeo. Eu consegui passar o meu recorte e no próximo vídeo eu vou jogar outros jogos. Tchau!